Eu me acho um pouco estranho por gostar de conteúdo assim, pois eu amo de paixão ver os integrantes se alimentando. Mas eu não falo assim, eles comendo, não. Eu gosto de ver eles alimentando uns aos outros. E é isso que a gente vai assistir no vídeo de hoje. Oi, oi, amores, eu sou o Tuti, sejam super bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Amor de Meninos, trazendo aquele gosto inusitado do Tuti pra vocês. Então, se quer acompanhar, se quer fazer acontecer esse vídeo aqui, é muito importante que pegue o seu fone de ouvido, que eu já tô pegando o meu, se inscreva no canal e ative o sininho pra receber todas as notificações em primeira mão. Não esquece do joinha, se você não deixar o seu joinha, eu ia falar uma besteirinha, mas... vai cair seu dedo. Não vai não, mas... se inscreve, curte esse vídeo, gente. É muito importante curtir esse vídeo. Enfim, né? Eu sou meio louco. Vai lá também nas nossas redes sociais, que vão ficar aí na tela. Coloquem o fone de ouvido de vocês, tampando o chifre, que eu tô com um chifre aqui, ó. Ficou ótimo. Perfeito. Mas eu vou deixar um pouco mais pra cima. E agora sim, simbora. Gente, eu tô meio doido, né? Ai, ai, a vida não é morango. Vamos. Uma dentada, por favor. Não, e ele quer comer mais. Eu nunca comi uma pizza com tantas folhas, coisas assim por cima, gente. E mais, parece mais sequinha, né? Não. Ai, que bonitinho. Eu, gente, eu amo isso. Eu fico aqui, eu posso ficar aqui assim o dia inteiro. Apaixonado vendo ele se alimentar. Eu amo que, tipo assim, comida é intimidade, sabe? E eles dão essa intimidade porque são uma família. Ó, oh, apareceu lixo ali, mas eu acho que não é essa a tradução, não. Será o melhor. Ai, gente. Eu falei isso no outro vídeo, não sei se foi o anterior, mas que eu tô morrendo de vontade de comer miojo. E hoje eu vou comer miojo. Tá quente. E eu amo que eles ficam tão satisfeitos com a comida. Ai, ele quer uma mordidinha. Ai, gente. É muito lindo. Delicioso. Nham, nham. Esse vídeo é só pra me deixar com fome, né? Porque, cara, o que deu na minha cabeça de ver 10 minutos de vídeo? Olha isso, deixa eu ver, 10 minutos. 10 minutos de vídeo deles comendo. Mas acho que é mais um momento. Eu sou muito doido, perturbado. Cara, eles são assim o tempo todo, né? Dividindo comida. Muito fofo. Hahaha.
Morrer de fome eles nunca vão, porque eles se cuidam muito, né? E sabe o que tá melhor de tudo? Eu estou vendo esse vídeo de comidas, estou sentindo alguma coisa assando no forno aqui de casa, sem lógica, gente. Porque tá alguma coisa assando aqui. Não sei se é um bolo, mas tá com alguma coisa assando. E parece doce. E tá me dando mais fome ainda. Ah, ele também queria, gente. É melhor que eles comem com tanto prazer e ficam olhando a boca da outra pessoa comer pra saber se ela tá realmente gostando igual aquela pessoa tá gostando. Eles, tipo, julgam a comida se olhando. E geralmente eles são retribuídos. Ainda mais se tiver gostoso pra caramba. Um come e fica assim, esperando o outro falar, tá gostoso pra caramba. Comer é vida, né? Ai, que delícia. Ai, meu Deus. Igual, sabe quando o passarinho vai botar um... Vai dar uma bicadinha na comida e vai botar a comida na biquinha dos outros passarinhos? Isso daí, ó. Ficou igualzinho ele fazendo a boquinha igual os passarinhos. Do nada começo a cantar e cantar. Comer e cantar. Ele não quer.
E mesmo assim, ele tá chuchando na boca. Melhor que ele ia pegar com a mão dele, ele botou na boquinha. Eu fiquei tipo, que lindo. Eu falo pra vocês que eu poderia ficar aqui a vida toda? Eu ficaria, gente. Eu amo. Acho, assim, fascinante a forma como eles se cuidam. Ficaria aqui, ó. Ai, o dia inteiro assistindo, porque eles são maravilhosos. São meus xodós, meus amores. E eu espero que vocês também tenham gostado de acompanhar aqui com o Tuti. Eu volto a qualquer momento trazendo muito mais pra vocês. Beijo, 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 beijo. Até o próximo vídeo e tchau.